Fazendo mais um conteúdo para vocês aqui, família. Dessa vez é o quê? Gol GTI Bola, pessoal. Isso mesmo. Meu, esse carro deu trabalho. Deu trabalho, né, Davi? Era tanta peça em caixa que, mano, eu tive que comprar outro GTI para poder, meu, Putz, ver verdade, onde que era as pecinhas, mano. Você lembra? E você procura tudo o mais original tudo possível, original. Né? Nossa, esses aerozinhos foi uma facada. Foi? Foi R$550 Nossa, galera, se liga. Ele pagou R$550 em 3 adesivinhos. Olha o tamanho dos adesivos, família. Olha isso aqui, ó. Salve, salve, galera do canal. Trazendo mais um conteúdo para vocês aqui, família. Dessa vez é o quê? Gol GTI Bola, pessoal. Se liga nesse GTI do meu parceiro Davi. Vou dar um 360 aqui para vocês ter a noção de quão zero é esse carro, mano. E ainda numa cor que é difícil de achar no mercado, hein? E olha o que que tem aqui. Olha esse capô. Quem aí conhece, sabe, viu, fi? Aqui é maldade, hein? Olha, GTIzão. E quem vai contar a história pra gente hoje é o Davi, meu parceiro Davi. Mais uma vez aí, mano. Satisfação. Como é que você tá? De boa, mano? Tranquilo, família. Tranquilão? Família, hoje tá saindo o videozão da Audi no canal, né? Do Davi aí. E ele já aproveitou e falou, mano, vamos gravar meu Gol GTI aí, trazer pro canal pra galera, mano. Vamos contar a história desse carro? Vamos sim. E aí, Davi, quanto tempo tá com esse carro aqui, mano? Aproximadamente 2 anos e meio, mano. 2 anos e meio? Dele. Muito tempo montando. Muito tempo montando, né, Davi? Montando. Tem uma história, né, mano? Você já pegou esse carro. Quando você pegou, já pegou ele pintado, mas ele tava pintado. Todo desmontado, todo né, mano? Desmontado. Aí meu. Você que foi fazendo o carro pra chegar no nível que ele tá hoje. Isso mesmo, meu, esse carro deu trabalho. Deu trabalho, né, Davi? Era tanta peça em caixa que, mano, eu tive que comprar outro GTI pra poder, meu, Putz, ver verdade, onde que era as pecinhas. Você lembra de um verdade, vídeo, verdade. Pra você... ver onde que é todas as pecinhas. É muito difícil montar. É muito difícil, galera. Quando ele pegou o GTI, ele até levou lá pra gente. A gente tinha montado o para-choque, algumas coisinhas desse carro, lá na loja. Mas só que tinha muita coisa né, desmontada e a gente não sabia como que montava, porque era peça muito pequena, muitas coisas, muitos detalhes, né, Davi? É, ruelinha, parafuso, era tudo, meu, pecinha, sensor, tudo, meu, a gente não sabia montar esse carro, meu, difícil, hein? Quando terminou, quando respirou, terminou. Dormiu, né? Dormi. Ainda tem uns detalhinhos pra fazer pra chegar mais perfeito, mas o carro Cê é zero. Você é louco, o carro é zero, galera, se liga nisso aqui. Vamos começar, as rodas é a tubular, que é a original dele, né? É do 16 válvulas. Do 16 válvulas. Esse é o 8 válvulas, uhum. Mas essa é a 16, é mais bonita, uhum. Né? É roda 17 ou 18? 18. É roda 18, família. 18. Aí, ó. O perfil do pneu que tá usando aqui, qual que é? Deixa eu ver se eu acho. É um 6540. Ah, um 6540, mano. Um 65. A suspensão o quê? Ela é fixa ou é rosca? Ela é fixa. É só um grauzinho, né? Porque, mano, o carro é muito zero por baixo. Esse carro foi, mano, decapado certinho. Então, pra não judiar o carro, você deixou na alturinha aí pra andar confortável. Confortável. Né? E não judiar do carro também, né, Davi? O carro é todo pintado por baixo, por dentro, meu. E esse carro, ele era vermelho. Aham. Uhum. Nossa, ele era vermelho. Vermelho. Meu. Aí mudou no documento. Mudamos. E por que quis fazer dessa cor aqui, Davi? É a cor que você sempre sonhou. Qual que é essa cor, na verdade? Essa cor é o branco... Não é o branco na cara, é o branco pérola. Branco pérola. Pérola. Se eu não me engano, ele é o do Citroën. Do C3. Entendi. Porque o branco na car do Bola mesmo, ele é mais um perolizado, mais amarelado, né? Entendi, então, nossa, mas ficou cor. Louco, mano. Essa cor aqui ficou bonita, hein, mano. Olha aí, galera, olha os detalhezinhos, mano. Você é louco, só olha o detalhe desse carro. Mano, eu tenho curiosidade disso aqui, ô Davi. Esse adesivinho aqui. Ele saiu original, o que que significa o aero? O aero sabe? Sobre os kits. Ah, o aerofólio. Entendi, e a saia lateral. Entendi, galera. Entendi agora, ó. O aerofólio também tem aqui, ó. O aerozinho, ó. E ele saiu assim. Saiu assim. Que ano que é esse carro? 95. 95? 95. Mano, da hora. Tudo originalzinho, Davi. Eu lembro que você tava... Você também é enjoado com os carros, né, mano? Igual a gente é. E você procura tudo o mais original tudo possível, original. Né? Nossa, esses aerozinhos foi uma facada. Foi? Foi R$550 Nossa, galera, se liga. Ele pagou R$550 em 3 adesivinhos. Olha o tamanho dos adesivos, família. Olha isso aqui, ó. Minúsculo, mano.
Tudo isso para deixar o mais original, Davi. Não, tudo isso para deixar o mais original. O pessoal fala, ah, por que você não colocou um novo aqui também no GTI, essas coisas. Você pode ver que ele tá apagado. É, tá gasto, né? Eles são os originais e não tem, é muito caro para achar um original desse, então... Aí você preferiu manter. Manter. E não tem ninguém que faça, acho que, pintura no aço escovado, entendi, né? Entendi. Porque escovado. O original é aço escovado, né? Aço escovado. Mano, olha a lente do retrovisor. Ela é original assim, azul? Ela é original, azul. Nossa, que da hora, hein, Davi? Eu acompanhei esse projeto aqui do Davi, que você deixou lá com a gente lá. Ficou umas 2 semanas, mano. Que trampo, velho. É. Que trampo. Eu não teria essa disposição não, hein, mano. Nossa. De montar assim, você... Você tá maluco, gente. Quando você vê o carro todo desmontado, dá até um desespero, né? Dá um desânimo, né? Muita caixa de... E você sabe qual que eu acho que é o maior problema de tudo isso? É as peças que a gente não encontra, né, Davi? Porque a gente quer montar tudo mais certinho, mais original, mas não encontra. Aí você acaba desanimando e quando encontra é uma fortuna, né? É muita escassez de pecinha, você não acha, difícil, meu. É, esse carro praticamente ele é 98% original as peças. Uhum. A gente achou lanterna, pisca, CBR, tudo original. A única coisa desse carro que não é original é a churrasqueira, a gradinha da frente e a moldura. Então, vou mostrar aqui, ó, galera. Muito difícil. E pra achar isso aqui, mas, mano, ficou não perfeito, acho, né? Não acho. Tá perfeito. Por não ser original, tá perfeito, mano.